Fazemos toda a nossa carreirinha de ponto baixo em torno de todo o nosso trabalho. Agora, nós vamos dar continuidade às nossas alças. Para dar segmento aqui às nossas alcinhas, como a gente finalizou com ponto baixíssimo bem aqui no cantinho, nós vamos começar a trabalhar por essa lateral maior aqui. Para isso, eu vou caminhar por dois pontinhos baixos. Então, estou aqui sobre o primeiro pontinho baixo. Aqui estão as duas correntinhas, tá? Gente, eu venho no próximo pontinho baixo, faço um ponto baixíssimo e sobre o próximo ponto baixíssimo também. Caminhei por dois pontinhos baixos, tá? Aqui no próximo, olha, eu já posso fazer um ponto baixo direto faço uma duas três correntinhas vou pular um dois três pontos baixos no próximo um ponto baixo faço novamente três correntes pulo um dois três pontos baixos e no próximo um pontinho baixo e assim eu sigo trabalhando três correntes pulo um dois três pontos baixos no próximo um ponto baixo Bom pessoal, eu estou chegando aqui no final da minha lateral maior, todas as minhas alcinhas aqui trabalhadas. Eu vim trazer uma dica super importante para vocês, tá gente? Olha, eu parei aqui faltando dois pontinhos para chegar aqui no meu cantinho, tá? Então eu fiz aqui as alças e essas alças, gente, tanto aqui na lateral maior como na lateral menor, elas devem ser múltiplas de três, ou seja, de três em três. Tanto se você fez a sua peça maior ou mais larga, ou se você vai usar como tapete, tem que ser esta contagem, Múltiplas de três. Eu vou explicar como. ó. aqui no cantinho nós ainda temos que fazer uma alça de seis correntes aqui que está incompleta. Nós vamos fazer quando der a volta em toda a nossa peça. Então você já vai contar como se tivesse essa alça aqui, uma alça de seis correntes aqui no canto. Esta é a segunda, esta a terceira. Então sempre assim de três em três, uma contando cada canto, uma, duas, três. Uma, duas, três, uma, duas, três, tem que sempre ser assim. Lá no final tem que dar três, tá, gente? Então, agora, juntinho com vocês, eu vou fazer a minha contagem pra ver se bateu. Se não, tem que fazer adaptações, tá? Então, continuando: uma, duas, três, uma, duas, três, três, uma, duas, três, e uma, duas. Não bateu, tá vendo? Tá faltando uma pra dar certinho, olha. Por isso que eu gosto de fazer assim, juntinho com vocês. Então, aqui eu tenho uma, duas tá faltando uma eu vou desmanchar aqui ó essa última essa daqui eu vou pular é e ao invés de três eu vou pular somente dois pontinhos e pegar aqui então uma três correntes ao invés de pular três eu vou pular dois pontinhos também um dois aqui no terceiro ponto baixo uma duas três aqui a terceira alcinha uma duas aqui na terceira certo então agora bateu certinho tem que finalizar aqui com três, uma, duas, três, tá? Então você faz essa contagem. Agora o canto, no canto, faltando dois pontinhos para chegar aqui no cantinho, eu faço seis correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Viro, vou vir para minha lateral menor agora. Pulo dois pontinhos aqui também, venho no próximo, prendo com ponto baixo. Então essa lateral aqui, essa esse cordão de correntinhas aqui do cantinho é maior, é com seis. E eu já conto ele também para fazer minha contagem de alcinha sendo uma, duas, três. Então aqui já conto como uma. Assim como nós contamos esta, que ainda não está aqui. Nós vamos fazer quando a gente der a volta, tá, gente? Aqui no cantinho. Então uma, agora três correntes. Uma, duas, três. Pulo um, dois, três pontos baixos. No próximo, um ponto baixo três correntes, pulo um, dois, três pontos baixos no próximo pontinho baixo. Então aqui eu já tenho uma, duas, três e sigo trabalhando. Vou contando se eu conseguir. Aqui é muitas, então eu não fui, não fui contando, tá? Três correntes, pulo uma, duas, três no próximo um ponto baixo já é a primeira. Três correntes, um, dois, três no próximo ponto baixo a segunda. Três correntes opa, três correntes, pulo uma, duas, três no próximo ponto baixo. Já é a terceira, então, eu tenho uma, duas, três, uma, duas, três, certo? Até aqui no finalzinho, tem que dar essa contagem. Eu volto com vocês. Bom, pessoal, estou finalizando aqui minha lateral menor. Já fiz a minha contagem a partir da primeira aqui, não bateu também, sobrou uma lá no final, uma, duas, três uma duas três uma duas três uma duas três uma duas três e uma duas três uma então eu vou desmanchar para bater certinho eu preciso de mais duas aqui então gente é só você desmanchar até uma certa quantidade aqui onde você veio pulando três e começar a pular menos para dar certinho tá então você faz a contagem um dois três um dois três um dois três um dois três até aqui tá certinho. Faço três correntes e começo a pular dois pontos para bater certinho no final: um, dois, ponto baixo, três correntes, pulo dois, ponto baixo, três correntes, pulo dois, ponto baixo. Já fiz três alças novamente, tá? Então vamos lá: uma, duas, três, pulo dois, ponto baixo, três correntes, pulo dois, ponto baixo. Três correntes. Pulo dois. Ponto baixo. Já fiz três correntes novamente. Uma, duas, três. Pulo dois. Ponto baixo. Uma, duas, três. Pulo um, dois. Ponto baixo no próximo. Uma, duas, três. Aqui já pode pular até três. Um, dois, três. Pegar aqui no próximo vai ficar faltando dois para chegar no final, tá? Então vamos lá, ó. Só você ver certinho. Começando aqui do cantinho: uma, duas, três, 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 uma, duas, três e uma, duas, três. Tem que finalizar assim, tá? Então, eu fiz aqui pulando menos pontinha. Aí você adapta seu ponto. Porque você pode ter feito sua peça mais larga. Então, é bom você saber essa contagem para bater certinho o seu trabalho. Agora ficou fácil. Você já sabe a quantidade de argolas que você fez na lateral menor. Você vai repetir lá na lateral menor, aqui na parte de baixo. E você já tem a quantidade exata que bateu certinho aqui na lateral maior. Você vai repetir aqui na lateral maior, aqui embaixo, tá? A partir daqui, ó, já faz as seis correntes. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis. Feito aqui as seis correntes, olha, eu vou deixar os dois pontinhos e dois aqui do outro lado também, já fazendo parte da lateral maior. Um, dois. Venho aqui no próximo, prendo com ponto baixo. Certo? Olha, uma alça de seis correntes, a alça maior. Já conta como a primeira, tá, gente? É só você olhar a quantidade que fez já aqui na lateral maior, olha, e repetir aqui. Então, agora, nós começamos as alças de três correntinhas. Uma, duas, três. Pra já olhar aqui, aqui você fez a, a gente fez a adaptação, ó. Nessa primeira eu pulei apenas dois, peguei no terceiro, e nessa daqui também, ó. Nessas três alcinhas eu pulei apenas dois, depois eu comecei a pular três. Então é só você fazer igual e seguir até o final, vai bater certinho. Nas três primeiras alcinhas eu pulei apenas dois. Três alcinhas eu pulo apenas dois no próximo ponto baixo. Três, três correntes, pulo apenas dois novamente, ponto baixo, nas três primeiras, né? Três correntes, pulo apenas dois no próximo ponto baixo, já ficou igual a lateral de baixo aqui. Agora, eu volto a pular três pontos. Três correntes, um, dois, três pontos baixos no próximo ponto baixo, ó, até o final. E faça lá o cantinho onde é seis pontos, seis correntes, aliás, perdão. Okay? Bom, pessoal, aqui já estou finalizando minha outra lateral menor também. Quero ressaltar com vocês que aqui na lateral maior eu fiquei com um total de 65 alças, sem contar essa daqui do canto, tá, gente? Nos quatro cantos, tá? Sem contar as grandes aqui do canto, de seis correntinhas, somente as alças de três correntinhas. Na lateral maior, eu fiquei com 65 alcinhas de três correntes. E na lateral menor eu fiquei com 20 alcinhas, tá bom? Mas eu acho que a quantidade de alças eu passando já ajuda vocês aí que fizeram na mesma medida que eu, tá joia? Então, 20 alcinhas aqui na lateral menor e 65 alcinhas de três correntinhas na lateral maior. Fiz aqui minha última alcinha na lateral menor, vou fazer seis correntes uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Lembrando que eu deixo dois pontinhos aqui e dois aqui. Aqui foi onde nós iniciamos nossa primeira alça. Eu venho no pontinho baixo, olha, e prendo com ponto baixíssimo, certo? Então eu fiz aquela minha alcinha de seis correntes que estava faltando aqui no meu cantinho. Agora eu vou cortar o meu fio que eu vou entrar com a outra tonalidade de fio agora. Corto e dou um nozinho. Bom pessoal, agora eu vou entrar aqui com o fio charme amarelo que eu passei para vocês o código no início do vídeo. Mas quero deixar aqui, ó, como sugerido também. Vou deixar todos esses códigos na descrição do vídeo. Como sugerido para vocês, o Fio Charme da Circle tem uma cartela enorme de cores lindas que você pode estar adaptando aí em seus trabalhos, tá joia? Bom, pessoal, aí quando você já escolheu a cor aí que você vai dar segmento, ou se você preferir, você pode fazer tudo de uma cor só, tá, gente? Você pode continuar com o charme branco, que fica maravilhoso também. Esse trabalho tudo de uma cor só. Bom, eu vou entrar com o amarelinho. Olha, aqui na minha lateral menor do meu trabalho, eu tenho aqui a alça de seis correntes do canto. Eu vou entrar em uma alcinha anterior, tá? Vou prender aqui, ó, praticamente no meio da minha alcinha. Eu prendo esse fio. Vem aqui no mesmo, na mesma alcinha. E já faço um pontinho baixo. Feito o pontinho baixo, eu faço uma correntinha de intervalo. Já laço o fio, venho aqui nessa alça de seis correntes. Vou trabalhar aqui dentro nove pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E nove. Nove pontos altos nessa alça maior, tá, gente? Venho aqui, ó, faço uma corrente, venho aqui nessa alça menor, prendo com ponto baixo. Prendi com ponto baixo, faço uma, duas, três correntes, venho na próxima alcinha, prendo com ponto baixo. Laço o fio já direto, venho na próxima alça e trabalho sete pontos altos. Um, dois, três... Quatro, cinco, seis, e sete, tudo na mesma alcinha, certo? Na próxima alcinha, eu prendo com ponto baixo, faço três correntes na próxima ponto baixo laço na próxima alça sete pontos altos. Esta será a nossa repetição agora por toda essa lateral. Nove pontos altos serão somente nos quatro cantos, tá gente? Aonde nós temos a nossa alça maior de seis correntes. Então aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vem na próxima alcinha de três correntes, prendo com ponto baixo. Prendi três correntes na próxima alça ponto baixo. Prendi novamente na próxima alça sete pontos altos, tá? Sigo assim por toda a lateral. Bom, gente, já dei a volta aqui na minha peça e vim ressaltar com vocês como que fica o nosso cantinho, tá? Olha, dá certinho aqui a contagem de pontos, fazendo as alcinhas conforme eu expliquei, sempre de três em três. Aqui eu já fiz um cantinho, olha, tá? Estamos assim. Aqui eu vou fazer meu último cantinho. Para finalizar aqui minha lateral menor, então eu fiz aqui meu grupinho de sete pontos altos. Um ponto baixo na próxima alcinha, agora três correntes. Um ponto baixo na próxima alça. Aqui eu faço até uma correntinha, tá? Para não repuxar e venho nessa alça maior. Aqui são nove pontos altos: dois, nos quatro cantos, tá, gente? Três, quatro, cinco, seis. Sete, oito e nove. Aí, se você quiser, você pode fazer uma outra correntinha aqui ou já vir direto pegar com ponto baixo. Na próxima alcinha, certo? Fica assim o nosso cantinho, sempre com nove pontos. Três correntinhas, ponto baixo na próxima. Laço o fio, vem na próxima. Sete pontos altos. sete pontos altos vem na próxima ponto baixo três correntes vem na próxima ponto baixo laça vem na próxima sete pontos altos e eu já estou quase chegando ali no finalzinho onde nós iniciamos bom gente aqui já estou chegando no final estou aqui com dois três quatro cinco seis e sete pontos altos Vem na próxima alça ponto baixo, três correntes e a próxima alça já foi aonde nós iniciamos. Então bem aqui ó, nesse pontinho baixo eu faço um ponto baixíssimo, certo? Agora eu vou cortar o fio porque eu vou entrar com o charme branco novamente. Corto, dou um nozinho, deixo esse fiozinho para mim arrematar depois. Agora aqui com o charme branco eu vou entrar aqui ó, eu estou com, aqui é o meu cantinho. Dois bloquinhos de sete pontos altos anterior ao meu canto, eu venho aqui no meio do meu bloquinho de sete pontos, ou seja, eu deixo um, dois, três, venho no quarto, deixo três aqui também. O quarto ponto é bem o meio do meu bloquinho de sete pontos altos, do um nozinho. Aqui, eu vou fazer. Vou fazer aqui, ó, um pontinho baixo. Já aqui onde eu. Prendi o fio, faço uma, duas, três correntes. Laço o fio, venho aqui no, no, no meu cordão de três correntes, faço um ponto alto pela metade, não arremato. Laço, mais um ponto alto pela metade, fiquei com três cordinhas, puxo todo mundo junto. Dois pontos altos puxados juntos. Faço três correntes, laço, volto no mesmo intervalinho ainda novamente. Um ponto alto pela metade, laço. O segundo ponto alto pela metade, que com três cordinhas, puxo todo mundo junto. Três correntinhas, venho aqui no meu grupinho de sete pontos altos, pulo um, dois, três, venho no quarto, prendo com ponto baixo. Só isso, sobre o bloquinho, só pontinho baixo. Três correntes, venho na próxima alça aqui de três correntinhas, faço novamente o meu lequezinho aqui de dois pontos altos puxados juntos. Então, vamos lá. Um pela metade. Dois, puxo só duas cordinhas, que com três, laço, puxo todo mundo junto. Três correntinhas, laço, volto no mesmo intervalinho, um ponto alto pela metade, e mais um. Puxo duas cordinhas, que com três, puxo todo mundo junto. Desta forma. Agora, aqui no cantinho, nesse bloquinho aqui do cantinho, é um pouco diferente, faço três correntes, aqui no cantinho não vai ter esse leque, tá? Eu venho no primeiro ponto desses nove. Lá no primeiro, eu prendo com ponto baixo, faço três correntes, pulo dois pontos, vem no próximo ponto baixo. Você vai fazer dessa mesma forma nos quatro cantos, tá, gente? E nos demais, olha, é igual fizemos aqui. Então, prendi com ponto baixo sobre o primeiro, fiz três correntes, pulei dois pontos, prendi no próximo, faço novamente três correntes, agora eu pulo apenas um ponto, vem no próximo ponto baixo, três correntes, pulo um, pulo um, dois. vem aqui no último, olha, prendo com ponto baixo, ficando na mesma direção que esse aqui. Então eu fiquei aqui com três alcinhas de três correntinhas nesse leque aqui do canto que são nove pontos altos, tá gente? Nos quatro cantos vai ser assim. Feito esse pontinho baixo, faço três correntes. Feito as três correntes, eu laço o fio, vem no cordão de três correntinhas, um ponto alto pela metade, laço, mais um ponto alto pela metade, laço, puxo todo mundo junto, três correntes, mais uma vez, laço, um ponto alto pela metade, mais um, pela metade, laço, puxo todo mundo junto, três correntes, já fiz o meu bloquinho. Vem no leque, de sete, no grupinho de sete pontos altos, pulo um, dois, três, vem no quarto ponto baixo. Três correntes e aqui, novamente, na alça de três correntinhas, o meu leque de dois pontos altos puxados juntos. Três correntes, novamente, puxo dois, puxo dois, puxo todo mundo junto, certo? Vou dar a volta em toda a minha peça e já volto aqui juntinho com vocês, lembrando que nos cantos... É dessa forma aqui, tá? Bom, pessoal, que estou finalizando, já dei a volta em toda a minha peça. Meu último leque de dois pontos altos puxados juntos, aqui pela metade, puxa todo mundo junto. Os cantos, gente, os quatro cantinhos ficamos assim, tá? Ponto baixo no primeiro, três correntinhas pulei dois, ponto baixo no próximo, três correntes pulei só um, ponto baixo no próximo, três correntes pulei dois, ponto baixo, certo? Aqui, meu último lequezinho. Três correntes. Uma, duas e três. E aqui foi onde nós iniciamos, bem no meinho aqui, ó. Eu prendo com ponto baixíssimo. Vou cortar o fio, porque eu vou entrar novamente com o amarelo, tá? Bom, pessoal, aqui com o amarelinho, olha, eu já vou prender em qualquer um desses lequezinhos aqui, ó no meio deles, tá? Bem no cantinho, olha. Dessa forma prendi, busco o fio, faço aqui três correntes, altura do meu primeiro ponto alto, laço dentro do leque ainda eu faço mais seis pontos altos, completando sete, tá gente? Contando com as três correntinhas dá um total de sete. Então já tenho um, dois, três, quatro, cinco. Seis e sete. Sete pontos altos dentro do leque. Faço uma, duas, três correntes. Vem aqui, ó, na carreira anterior, no pontinho baixo, fica ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Ponto baixo. Três correntes, venho no próximo pontinho V aqui, laço, no intervalinho do pontinho do meu lequezinho, eu faço sete pontos altos novamente. Dois... Três, quatro, cinco, seis e sete. Dentro de todos os leques, nós vamos trabalhar sete pontos altos, três correntes de intervalo, três correntes, próximo lequezinho, sete pontos altos novamente. Concluída aqui, sete pontos altos, faço três correntes. Agora cheguei aqui no meu cantinho. Aqui no cantinho vai ser um pouco diferente. Aonde que eu vou prender com ponto baixo? Sobre esse primeiro ponto baixo aqui, ó. Venho sobre ele, prendo com ponto baixo, faço três correntes. Laço, venho aqui nessa alça de três correntinhas, eu pulo a salsinha, venho nesta e faço sete pontos altos também, tá? Dois. completando aqui seis e sete sete pontos altos trabalhados eu faço três correntinhas venho aqui nesse pontinho baixo tá gente prendo com ponto baixo três correntes e volto a trabalhar na minha lateral assim como eu trabalhei aqui com vocês dentro do do meu lequezinho eu trabalho sete pontos altos e lembrando sempre que nos quatro cantos eu já trabalhei um ali com vocês. Serão sempre daquela forma ali: aqui eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Três correntes: ponto baixo sobre ponto baixo da carreira anterior, ponto baixo sobre ponto baixo da carreira anterior. Três correntes. Próximo leque. Sete pontos altos, e nos quatro cantos, desse jeito que eu trabalhei aqui, ó, certo? Bom, pessoal, aqui eu estou finalizando toda a minha carreira, tá? Toda a volta do meu trabalho. Lembrando que nos quatro cantinhos, nós ficamos desta forma aqui, com o um pontinho baixo sobre o primeiro ponto, três correntes, e na alcinha do meio, sete pontos altos. Três correntes, ponto baixo no ponto baixo aqui do cantinho. Aqui estou concluindo meu último grupinho de sete pontos altos. Dois, quatro, cinco, seis, sete. Três correntes. Venho aqui no pontinho baixo da carreira anterior. Ponto baixo. Três correntes. E aqui foi onde nós iniciamos com o primeiro bloquinho de sete pontos altos. Eu venho naquela terceira correntinha das três que subimos, olha. Ponto baixíssimo, certo? Vou cortar o meu fio novamente e vou entrar com o branco para a gente fazer agora a nossa última carreira, bom, pessoal, agora aqui com o branco, em qualquer um desses grupinhos de sete pontos altos, eu vou vindo do meio novamente. Um, dois, três, eu vim aqui no quarto prendo o meu fio branco. Eu não vou fazer as folhinhas assim como a Márcia fez, eu vou fazer pontinho picô, tá? Mas quem quiser fazer aquela folhinha pode fazer também. Então eu entro aqui no quarto ponto onde eu prendi, vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas, tá, gente? Volto nas duas cordinhas aqui onde eu prendi, ou seja, no pontinho baixo, prendo com ponto baixo. Então eu fiz um pontinho picô. Volto no mesmo ponto ainda, no quarto ponto, e prendo com ponto baixo. Vou fazer desta forma aqui. Faço uma, duas, três correntes. Venho aqui, ó, entre essas duas alcinhas, tá, gente? Esta e a de baixo. Nas duas tonalidades. Tanto a alcinha de três correntes no amarelo e a de baixo também. Eu prendo as duas com ponto baixo, ó, pegando as duas, certo? Dessa forma aqui. Faço três correntes. Venho nas duas alças à frente, prendo as duas também, pegando as duas de uma vez só com ponto baixo. Três correntes, agora eu tenho o próximo grupinho de sete pontos altos. Conto um, dois, três, vou lá no quarto, prendo com ponto baixo, faço uma, duas, três, quatro correntes. Volto nas duas cordinhas do ponto baixo e prendo com ponto baixo. No mesmo ponto ainda, no do meio, no quarto ponto, eu faço mais um ponto baixo... Para que esse meu pontinho picou fique bem centralizado aqui no meio, tá bem fechadinho. Faço uma, duas, três correntes. Vem aqui, eu tenho as duas alças, a de baixo e a de cima. Prendo as duas juntas, três correntes. Novamente, as alças aqui, prendo as duas juntas. Faço três correntes. Agora eu cheguei no meu grupinho aqui, ó, no do canto. É o mesmo procedimento, tá? Não muda nada. Um, dois, três, vem no quarto ponto, prendo com ponto baixo, faço quatro correntes, volto nas duas cordinhas do pontinho baixo, prendo com ponto baixo. Ainda no quarto ponto, eu faço mais um pontinho baixo para deixar bem firminha aqui o meu trabalho. Três correntes, venho nas duas alças aqui, prendo as duas juntas, tá, gente? As duas alças eu prendo de uma vez só. Novamente, três correntes, vem aqui, eu tenho as duas alças, prendo, três correntes, venho no próximo grupinho, um, dois, três, vou lá no quarto, faço o ponto picô, assim como fizemos nos demais, e sigo desta forma por toda a volta. Bom, gente, aqui já estou finalizando todo o meu trabalho, já dei toda a volta, três correntes, ponto baixo pegando aqui nas duas alcinhas, deixa eu deixar meus fiozinhos para trás... Certo? Olha, três correntes. Agora, pra finalizar, aqui foi onde nós iniciamos o primeiro pontinho picô. No mesmo ponto, olha, no do meio, um ponto baixíssimo, tá? Pode cortar o fio e fazer o arremate do um nozinho e leva esse fiozinho lá pra trás, tá, gente? Do lado avesso da minha peça, ó, e faço todos esses arremates que eu já vim trabalhando sobre eles, é só cortar. E esse aqui que eu acabei de dar o um nozinho, e fiz, ó. Para fazer o arremate, eu venho trazendo ele por alguns pontinhos aqui na parte de trás, olha, deixando bem escondidinho, tá? Bem arrematadinho. Bom, pessoal, eu fiz aqui todos os meus arremates aqui no meu trabalho. Eu espero que vocês tenham gostado. Assim eu finalizo mais uma videoaula com vocês aqui no canal. Curta e compartilhe nossos vídeos nas redes sociais que vocês participam. Deixa aí seu like que ajuda bastante a divulgação e o crescimento do nosso canal. Tá joia? Que Deus abençoe grandemente os lares de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até a próxima aula.